Quase 300 de atletas participaram em mais uma edição do Indoeu BTT. A iniciativa, promovida pela Câmara Municipal de Viseu, em colaboração com entidades da cidade, teve este ano como embaixadores Ana Tomás e Tiago Ferreira, dois vizienses que integram a Seleção Nacional de Ciclismo BTT. O Indoeu BTT combinou uma prova de 6 horas de resistência em circuito fechado com uma prova meia-maratona e representa um dos grandes eventos de bicicleta da região. Nós temos algumas características aqui em Viseu que nos distinguem e acho que podemos ser um bom destino deste tipo de provas pela ciclovia que temos, pelas paisagens magníficas que temos, pela aposta que temos feito nas provas BTT.